Gordinho do céu! Você viu? Eu filmei. Filmou? Ah, tá. Filmei certinho. Aí foi. Teu Superman. Bateu a perna. Rodrigo, eu ia mandar aqui, cara. Mas parece que ela deu uma patinadinha de embreagem. Aí, Rodrigão. Vou colocar lá em cima, hein, Rodrigão. Porque o fumaça foi melhor que os caras do dia que nem veio aqui.
É, também, você viu? Pirocóptero, pirocóptero. Ah, eu vou descer aqui, ó. Por onde nós subimos? Vamos por aqui, nós subimos por aqui, ó.
Pode vir.